compromisso é este. Professores... Nosso compromisso é este. Em seis anos, queremos que não haja em Portugal nenhum pensionista que ganhe menos do que o salário mínimo. Nenhum. Em 6 anos. Em 3 anos, queremos que nenhum ganhe menos do que o índice de apoios sociais. Isso não leva o país a um déficit excessivo? Todas estas suas propostas, ambições? Não, sabe porquê? O que leva o país a um déficit excessivo é que pensionistas a ganhar 200 euros fazem muito mais pressão na saúde, por exemplo, onde nós vamos gastar este ano 16 mil milhões de euros, em 2024, do que se tiverem condições. É que a medida de aumentar as pensões ainda tem uma vantagem, digamos assim, dialética. É que ela vai não só dar dignidade às pessoas e vai-nos permitir poupar em áreas como a saúde e a habitação. E isso é muito importante que aconteça.